Conhecer com prazer não tem coisa melhor. Você já pensou em coisa melhor do que isso? Não tem, né? Gente, eu sou a Renata Chaves, mentora de emagrecimento com comida saudável, prática e barata. Através da minha história, tá? Tudo que eu divido aqui com vocês, tudo que eu vou dividir, que eu vou partilhar com vocês aqui hoje, foi a minha história de vida, foi o que realmente aconteceu. É uma história real, tá? Então, hoje eu tô aqui para te mostrar como você pode emagrecer com prazer. E eu vou te dar um passo a passo do emagrecimento. E com isso, você vai emagrecer sem sofrimento, tá? Sem sofrimento. Sabendo exatamente como você vai lidar com cada fase do processo. Porque cada processo é único, mas existem as similaridades aí nesse processo. E é essas similaridades que eu quero compartilhar e dividir com você. Você não está sozinho nessa. Agora vocês vão ouvir. Tá? Ó. A gente vem, quando a gente fala assim, é bom emagrecer, a gente pensa em passar fome, e é o que a gente sempre passa, né? Uhum. Os meus pratos ficaram até maiores. O lanche era maior, tudo, eu comia muito, né? E aí no começo, eu lembro, não sei se você lembra disso, eu te perguntava, Renata, você tem certeza que eu vou emagrecer? Tem cabimento, é muita comida. E eu não estava acostumada, né, entrar no projeto de emagrecimento comendo tanto. E aí, a surpresa é que 7 dias depois a gente tá mais magra, porque você come certo, né? E é uma alimentação limpa, né? Porque assim, na estratégia não pode nada, nada, nada industrializado. Então a gente, outro trabalha com alimentos naturais de uma forma diferente, né? Até hoje eu consigo passar pelo Natal, eu consigo passar pelo Réveillon, sem ter esses eventos. Nossa, é Réveillon, eu vou comer muito, é Natal, eu vou comer muito. Eu como igual eu como nos outros dias. Se é o aniversário, eu como igual, porque eu aprendi que eu não preciso cortar carboidrato, não preciso cortar e ficar comendo só proteína. Eu aprendi a comer e sem ter esses eventos de compulsão. Eu acho que foi o maior ensinamento que eu tive ao conviver com você, porque controlar essa compulsão e aprender a comer de uma forma que eu fico satisfeita, só que sem restrições, tal. E as receitas também ajudam muito, né? Oi, boa noite. Meninas, eu tô sim com o nervo inchado. Eu tô mesmo emocionada, porque depois que eu iniciei o programa 90 Chaves, eu ainda não havia tirado nenhuma foto, que eu pudesse ver realmente como estava. E hoje, como era aniversário do meu marido, eu tirei uma foto com ele e eu fiquei extremamente chocada com a mudança a qual eu me vi no mês de setembro para agora, no mês de outubro, né? Não sei se deu 30 dias por exato, se foram mais ou menos 40 dias, mas não importa, tá? O que importa é que realmente eu me emocionei, eu chorei, não vou mentir para vocês, eu chorei, meu nariz tá vermelho, meu olho tá vermelho ainda, porque quando eu começo a pensar e falar, meu mundo deixa de tirar. Então eu venho aqui falar para vocês que eu sou uma pessoa comum, uma pessoa normal. Uma mulher dona de casa, uma mulher mãe de família, uma mulher que trabalha fora, uma mulher que vai à academia assim 3 vezes ao dia, mas que nós, 3 vezes à semana, mas que nós estamos aí firme e forte ligados no programa 90 Chaves. Nada. Não fechou os 90 dias ainda. Nós estamos aí começando os nossos 60 dias. Eu não sei, eu acho que eu tenho só a agradecer até esse momento. Flor, nós vamos chegar em dezembro. Bombando. Gente, olha a foto dela de antes e depois.
Vou parar aqui, ó, para vocês conseguir visualizar. É uma pena que o vídeo não rolou. Eu preparei, separei realmente para vocês verem que vocês podem trazer a mudança, né, para a vida de vocês. Então, eu vou mostrar aqui pelo celular. Olha só o antes e depois dela, gente. Ela perdeu 15 quilos. Olha isso. Ela se emocionou muito. É uma cheirosa, sabe? Uma pessoa maravilhosa. Gente, tá tão confuso. Tem gente que tá conseguindo ouvir do celular, tem gente que não tá conseguindo. É uma pena, né? Porque eu queria que todos ouvissem. Agora tem um outro depoimento aqui de uma cheirosa. Eu vou terminar porque já tá acabando o vídeo, tá? É só mais um minutinho. Calma aí, deixa eu aumentar aqui. O programa 90 Chaves, para mim, foi realmente a chave que abriu, reabriu a porta que estava fechada para minha consciência alimentar, para o meu corpo, porque eu já tinha desistido de mim mesma. E esse programa, quando eu tirei a foto para começar, e quando eu tirei a foto ontem, que eu me dediquei 12 dias seguidos, eu falei, não é possível que eu tive todo esse resultado em apenas 12 dias. E sim, eu tive um resultado Gente, olha o resultado dela. Extraordinário. Ela ia terminar de falar. Olha aqui. 12 dias. Chupa essa manga. 12 dias de foco, tá? Você fica aí chorando, o leite derramado. Não tá tendo atitude. Aí agora eu separei alguns depoimentos aqui que eu acho bacana dividir com vocês, para vocês verem que não é só com vocês que acontece isso. E não foi só comigo. E muita gente pode ter resultado, tá? Ó, estou comendo bem melhor, comendo a quantidade que me satisfaz, sem passar fome, sem medo de carboidratos, comendo mais alimentos naturais, alimentos saudáveis. Uma cheirosa mandou aqui, ó. Queria compartilhar com vocês. Outro. Eu separei só três, tá? Não é extenso. Obrigada, Renata, por pegar no meu pé, pelos conselhos e pelo acompanhamento diário, por se importar com algo que me incomodava e que com muita energia positiva e dedicação se tornou algo leve. Leve de se conquistar, sem sofrer, sem sentir fome. Obrigada pelo presente. Olha só, um depoimento de uma cheirosa que se livrou, gente, das dietas, do sofrimento, sabe? Isso é comum, isso acontece muito. E eu quero compartilhar aqui com vocês alguns resultados, porque vocês com certeza vão se ver nesses comentários aqui. Outra cheirosa mandou aqui, ó. Receitas e dicas de comida saudável e o acompanhamento com a Renata foi fundamental, juntamente no programa, né? O ponto mais positivo é saber que é possível sem sofrimento e sem Herbalife. Tá escrito aqui, tá? E sem Herbalife. E sem restrições alimentares. Muito feliz com a vida saudável que tenho hoje e que estou em um caminho sem volta. Tudo em prol da minha saúde física e mental. Pontos negativos não tem. É porque eu mando, tipo assim, me manda pontos negativos e positivos. Eu quero saber, eu quero, né? Os negativos, eles vêm para construir. Ó, o depoimento que eu acabei de ler aqui para vocês, já que o vídeo não deu certo. Aqui é o resultado de uma outra cheirosa, super feliz, com a roupa folgada. E aqui nós temos algumas fotos. Tá? Aqui é mais uma foto de uma cheirosa. Aqui é mais uma foto de uma cheirosa. Aqui é mais uma cheirosa. Tem dezenas de cheirosas. Agora, para esse resultado aqui, gente. Não, o outro foi de 12. Esse é de 15. De 15 dias.
Tá? Chupa essa manga aqui também. E você fica aí. Então, vários outros resultados. Olha, essa aqui foram um mês, 10 quilos. Tá? Ela tava bem acima do peso, mas dá pra ver a diferença, ó. E ela é professora, gente. Trabalha de manhã, de tarde e de noite. Sabe que hora que ela se exercitava? Na hora do almoço. Dentro da sala de aula. Levava as marmitinhas. Não tinha muita condição financeira. Eu ajudei ela a fazer a lista de compra da casa dela. Calculando, sabe? Pegando na mão. Pegar na mão, para mim, é isso. E aqui é o fechamento do depoimento da segunda cheirosa que falou no vídeo. E eu achei tão bacana ela mandar a foto com short jeans. E aí ela fala aqui assim, ó. Renata, para quem saiu do 44, quase 46, obrigada, agora eu estou no 40. Né? E quem viu aí os meus anúncios de roupa que não serve, gente, quem não passa por isso? É muito comum a gente passar por isso, né? É natural, acontece, não se sinta diferente, né? Não tenha esse sentimento com você. E aqui agora, eu quero compartilhar uma foto para mim contar um pouquinho da minha história, para vocês me conhecerem um pouco mais. Tem muita gente que tá aí que não me seguia, tá? É, eu tô vendo as mensagens aqui, preciso urgente. Não coloco biquíni. Gente, eu tinha muita vergonha de colocar biquíni também, tá? É, quero perder 20 quilos, você realmente, Renata, vai ser incrível. Obrigada. Ó, vou compartilhar com vocês agora aqui uma foto minha, tá? Olha só. Uma foto minha de antes e depois. Na primeira foto, eu era adolescente, gente. Eu sofri muito para aceitar a minha imagem, tá? Eu tinha aí meus 19, 18, uma fase que eu tive bulimia, fazia todas as dietas loucas do universo que tinha na internet. A segunda foto é uma fase que eu tô uma mulher mais segura, aos 27 anos, sabe? Sei realmente dos meus valores, da minha integridade, da minha verdade. Então, naturalmente, claro que aqui eu já aplicava o meu método 90 chaves, né, aos 27 anos. E olha o shape. Na outra foto é eu, gente. Na hora de ganhar o Davi, tendo contrações, a gente ainda faz uma pose bonita, ainda dá um close. E aqui eu coloquei um ponto de interrogação. Porque essa foto aqui, eu só vou preencher ela daqui 3 meses. Porque eu também vou reaplicar o meu método 90 chaves, tá? Eu vou voltar a aplicar para mim ter esses resultados, mas buscando uma concepção do meu melhor resultado. Qual é o melhor resultado, né? E um pouco da minha história, para vocês me conhecerem um pouco mais, eu sou um pouco como você. Tá? Não acho que eu sou diferente, não acho que é genética. Eu sou sim um pouco como você. Eu só queria emagrecer. E com esse querer, eu estava cursando faculdade de engenharia florestal, eu sou formada, sou engenheira. Eu morava em República e eu me alimentava super mal. Porque eu achava que só quem tinha muito dinheiro podia comer bem, podia comer saudável. Até que eu me formei, engenheira florestal, bonitinha, comecei a trabalhar. E eu comecei a gastar, gente, muito dinheiro, tá? Eu gastava, assim, em média, por mês, R$ 2.000. Tirando consulta com nutricionista, com endócrino, sabe? É, eu ia em consultas em Sinop, para quem me conhece de muito tempo aí, eu morava em Alta Floresta, ia a Sinop, endócrino. E aí,
Por mês eu tinha um gasto de R$ 2.000. Renata, com o que que você gastava tudo isso? Era fora academia, tá? É, eu gastava tudo isso, gente, com suplemento e remédios. Era fora da consulta e da academia. E aí, é mesmo assim, eu estava frustrada. Mesmo assim, eu me encontrava num ponto que eu não tinha equilíbrio, que eu não estava feliz. Eu continuava frustrada, pois eu queria estar magra, né? Mas estar magra para mim não era mais a solução da minha felicidade. Eu buscava, no ato de estar magra, a felicidade. E por que que eu não estava feliz? Gente, tá um bicho aqui. E por que que eu não estava feliz? Mesmo magra, mesmo tendo acompanhamento, mesmo tomando, né, as coisas. Porque eu estava tomando medicamento, eu estava sobre medicação e uma dieta extremamente restritiva. Essa dieta e essa medicação não me proporcionava felicidade. Eu estava magra, mas eu não estava feliz. E quando a gente não está magro ainda, é como se a gente coloca o sentido da felicidade em estar magra, né? E aí, quando eu estava magra, com medicação e dieta restritiva, eu me sentia meio que na obrigação, gente, de estar magra. Olha a loucura, né? Eu tinha essa obrigação de estar magra. E eu tinha a mesma dificuldade que você. Eu tinha o efeito sanfona mensalmente, porque eu fazia bonitinho até chegar no período da menstruação, onde eu atacava a TPM, eu saía comendo tudo que era doce, eu ficava comendo doce uma semana. Eu sofria com as dietas restritivas, me sentia insegura, tá? Eu ficava muito triste quando eu queria sair, nenhuma roupa servia. Eu tinha vergonha de colocar biquíni, não me sentia segura. Sabe quando você põe o biquíni, aí você sempre põe uma canga. E aí você nunca entra na piscina, no lago, no rio, porque você não quer andar de costas para ninguém olhar sua bunda. Sabe? Eu tinha muita vergonha, muita mesmo, assim, real, tá? De pôr biquíni. E mesmo nos momentos que eu estava magra, eu não estava feliz. Eu não tinha um bom relacionamento com a comida. E então, eu comecei a pesquisar. Eu amava traduzir artigos científicos, assistir documentários, ler a história das pessoas, sabe? Que eram bodybuilders, essa galera assim, mais avançada. Além das matérias que eu cursei na faculdade, que me trazia muito conhecimento. Aí você fala, nossa, mas você faz engenharia florestal? Sim. Sobre alimentos orgânicos, matérias sobre agricultura familiar, sobre agroecologia, sistemática vegetal, taxonomia vegetal, entre outros aprendizados. A minha ligação, ela começou ali, na terra. E aí, com esses conhecimentos, eu encontrei uma maneira de mudar a minha história. E é isso que eu divido com você hoje. Melhorei o meu relacionamento com a comida. Por que que eu falo tanto nas lives sobre isso? Porque é uma girada de chave. Não é o segredo completamente, não é o passo a passo, mas é uma girada de chave. E aí eu descobri que era possível emagrecer sem sofrimento. Mudando o modo de preparo dos meus alimentos, resgatando a minha cultura, que é possível emagrecer com prazer. A minha cultura lá de ir para a roça, a minha cultura de comer a comida mais ribeirinha, né? Das margens do Rio Araguaia. E agora eu estou dividindo isso com você, porque mudou a minha vida. Eu parei com a bulimia, eu tive bulimia, gente, é uma situação muito triste. É você machucar o seu corpo. Eu assumi o controle da minha compulsão alimentar, tá? Compulsão alimentar, você tem que ir controlando. Você vai se pegar em momentos querendo ter como se fosse
uma recaída pela comida, sabe? Pela compulsão, como se fosse um vício. Mas você vai ter técnicas, estratégias para assumir as rédeas dessas situações, desses momentos. E eu descobri o quanto emagrecer pode ser simples e barato. Eu não podia ficar só com isso, para mim, né? Eu não podia guardar esse segredo para mim. E o mais interessante é que ele começou a funcionar para dezenas de mulheres. Eu já atendi muitas mulheres. E quando eu me deparei, eu já tinha atendido mais de 50 mulheres. Vocês têm noção o que é isso? Então, eu passei por toda essa trajetória e hoje eu estou aqui dividindo meu conhecimento, a minha história de vida com você. E esse evento, ele vai ser incrível, porque vai ser uma mudança de chave na sua vida. Fique aqui até o final, participe, pense, reflita, concentre, anote, pegue um caderninho, anota, porque você tem que relembrar dos ensinamentos que eu estou te entregando aqui hoje, tá? Você tem que relembrar. Vai ter momentos que você vai se sentir fracassada, que você não vai se sentir capaz de emagrecer com prazer, que você vai sentir que não, isso não é para mim, isso é só para Renata e essas mulheres aí que ela atende. Mas não é. Eu vou te entregar o passo a passo de você emagrecer com prazer. Então, anota, fica ligada, participa, que vai ser surreal tudo que eu vou te entregar aqui agora. Depois eu vou anotar aqui tudo para... Depois eu vou ler, tá? Mais os comentários. Então, eu quero compartilhar com vocês agora os três erros que estão te impedindo de ter o resultado que você tanto almeja. Deixa eu só compartilhar aqui a minha tela, que eu fiz uma apresentação bonitinha, não é mais vídeo, tá? É só para vocês terem também o conhecimento visual, absorverem esse conhecimento pelo visual, que é importante. Olha só. Os três erros que estão te impedindo. O primeiro erro, tá? É ficar refém de cardápios e remédios. Por que que eu falo isso? Gente, isso é recorrente, né? E o que é? O que é esse erro? O que é ficar refém de cardápios e remédios? É a gente recorrer a cardápios restritivos, a remédios que querem, assim, um milagre, né? Que prometem um milagre e que a gente está querendo esse milagre. Então, quando você recorre a remédios e cardápios restritivos, normalmente é associado, né, os dois métodos juntos. E aí, um é para suprir a falta do outro. É menos comida e energia, porque você não come quase nada no cardápio restritivo. E mais remédio, né? O remédio é para quê? Para reduzir a sua absorção de gorduras e tal. E inibir a sua fome, para você continuar comendo pouco. Então, quando você associa esses dois métodos, às vezes até pode sentir fraqueza, tontura, mas você continua acreditando que é o certo, que é o certo a ser feito, e que é tomando remédio e deixando de comer que você vai solucionar o seu problema do excesso de peso. Por quê? Porque você quer emagrecer a qualquer custo, né? Um segundo erro muito grande é o emagrecimento instantâneo. Renato, o que é esse emagrecimento instantâneo? É aquele emagrecimento rápido, que na verdade apenas as suas células se murcharam. E ocorre uma desidratação muito grande, né? É aquele emagrecimento assim, ó.
É aquele emagrecimento que você perde 5 quilos em uma semana. Aí, às vezes, você pensa, nossa, vai durar para sempre, né? E aí, nessa semana, para você emagrecer os 5 quilos, você ainda toma diurético e toma laxante. Tudo para baixar o peso na balança. Você se esquece que o peso... Ixi, saiu aqui, peraí. Você se esquece que o peso não é só o que está na balança, né? O peso, gente, não é só esse. Você tem outros componentes corporais. Deixa eu só voltar aqui para onde estava na apresentação, que era o segundo erro. E agora eu vou voltar aqui já no terceiro erro, tá? Gente, isso aqui é tudo muito novo para mim, então tenham paciência também, porque eu quero fazer a melhor entrega para vocês. Então vamos lá. O terceiro erro, nada mais é, deixa eu abrir aqui, não mudar o meio. Aí você fala, uai, Renato, como assim? O que é isso, mudar o meio? Não mudo o meu meio. Você quer muito emagrecer, mas todos ao seu redor não dá importância nenhuma para isso. Ninguém pensa em qualidade de vida, longevidade, alimentação saudável. O seu meio só pensa em comer, beber, fumar, ser sedentário. Aí agora, você para e imagina. Vamos fazer um exercício que eu aprendi isso no curso de coaching. Você é o reflexo das 5 pessoas que você mais convive. Alguém já ouviu isso? Alguém já ouviu falar isso? Então agora você pensa aí, eu vou dar 10 segundos para você pensar e contar na sua mão. As 5 pessoas que você mais convive. Pensou? As 5 pessoas? Tá. Então, agora, quantas delas têm um estilo de vida saudável? Manda aí para mim no chat. Se dessas 5 pessoas, alguma tem um estilo de vida saudável, alguma tem a vida que você almeja, de saúde, visando longevidade, visando comer com prazer, visando emagrecer com prazer. Quem emagreceu sem loucuras aí, nessas 5 pessoas que você conhece? Quem dessas 5 pessoas tem um estilo de vida saudável? Manda no chat para mim que eu quero saber. Aí agora, é o seguinte. Dessas 5 pessoas, você é o resultado delas. Você está tendo a vida que essas 5 pessoas têm. Você se surpreende com isso ou não? Você já sabia? Você já sabia que você era o reflexo das 5 pessoas que você mais convive? Manda aí para mim. Não tem nenhuma. Obrigada, gente, pelo elogio. Boa noite, quem está entrando agora, entra, porque ainda tem muito para ser entregue aqui. Ainda tem todo o passo a passo do emagrecimento. Nenhuma, né? Vocês viram o quanto o meio influencia? Então, agora, eu quero compartilhar com vocês. Por quê? Por que eu acho ruim, tá? Eu acho ruim ficar refém de cardápios e remédios porque você nunca adquire a liberdade. Fica preso no ciclo de ficar magra só enquanto está seguindo o cardápio super restritivo ou está tomando o medicamento que inibe sua fome. Tá vendo? Você fica no efeito sanfona eternamente. Quem aí nunca passou por um efeito sanfona? Manda aí. Eu já. Porque eu já passei, não foi só uma vez não, tá? Eu passei por anos. Até eu desenvolver meu método, até eu entender, né, como funciona o processo, eu passei muito por efeito sanfona. E eu sei o quanto é ruim ou está seguindo a dieta ou está fora da dieta. Sabe aquela pessoa que fala assim?
Ah, não, não tô fazendo dieta. Aí sai comendo, quebrando tudo. Aí ela é duas pessoas. Ou ela é uma pessoa que faz dieta, ou ela é a pessoa que tá fora da dieta. Alguém se identifica? Segundo erro, eu acho um erro, por quê? O emagrecimento instantâneo. Porque é um erro pela ilusão, gente. A ilusão que nós criamos na nossa mente, nos enganando que é só ficar uma semana sem comer, que o excesso de peso vai embora. E para ajudar, podemos entrar com medicamentos, né? Laxantes, diuréticos. Que é isso normal, né? Que é esse o normal. Mas não é o normal que não é saudável. Mas, não, eu falei errado, perdão. Mas o normal não é ser saudável. Olha só que engraçado, né? O normal não é você ser saudável. O normal é você comer mal, beber, fumar, perder noite de sono, não fazer nenhuma atividade física. Esse é o normal. Eu quero ser normal? Jamais. Eu não quero ser normal. Eu quero ter sim a minha longevidade. E aí nós esquecemos quanto tempo nós demoramos para ganhar o excesso de peso. A quantidade de comida saudável que foi. A quantidade de comida não saudável que foi ingerida. O gasto do nosso dinheiro com doces e comidas gordas. Você já parou para pensar nisso? Esse é o segundo erro, emagrecimento instantâneo, né? E o terceiro erro, não mudar o meio, eu acho um erro por quê? Porque somos reflexos do meio que vivemos. E quando você gera uma mudança no meio, você precisa de mais determinação e força de vontade para vencer todos os comentários indesejados e negativos. Então, se você está no meio que não é propício, que não é positivo, você vai receber os comentários como: ai, você tá doida. Nossa, você não come isso aqui. Ai, agora você tá de dieta. Ai, ai, sua dieta. Sabe esses comentários que não somam em nada na nossa vida? Você é estranha. Ai, você não come isso. Agora você só come arroz integral. Gente, eu já ouvi tantos comentários assim que não são positivos. Sabe o que eu faço? Nem entra por aqui. Sabe? Aquela coisa de entrar por aqui e sair por aqui, não. Nem entra. Aqui mesmo eu já blindo, ó, essa pessoa não vai somar na minha transformação, na minha evolução pessoal. Então, ela não precisa fazer parte. Aí você fala, nossa, mas eu tenho família. Tudo bem, gente. Mas é você isolar a crença limitante dela. Se ela tem aquela crença, ok, guarde para ela. Você não precisa ter essa crença limitante. E você não precisa absorver isso para você ter resultado. Então, se blinde desses comentários, tá? E comece a buscar um novo meio, novas leituras, novos filmes, novos documentários, novas conversas, novas viagens, sabe? Um meio de academia, um meio de pessoas que estão buscando esse mesmo resultado, essa mesma mudança que você. E é muito difícil encontrar apoio e incentivo, vocês sabem disso, né? Em casa, vocês continuam fazendo compras normais? Olha só, às vezes você não pensou que o meio também é sua casa. Você continua fazendo compras normais, porque você fala assim: não, meu marido tem que comer, meu filho. E aí você fica convivendo com várias tentações na madrugada. Isso, gente, é doloroso. Não é simples, tá? Você mudar o meio. É uma construção. E essa construção, ela tem parte de você. Mas você tem que ter claro isso na sua mente, que você vai passar por tudo isso. Antes de eu entregar o passo a passo para você emagrecer com prazer, eu quero que você saiba que você vai se deparar com essa realidade, porque é uma realidade minha também. Eu me deparei, gente, eu me deparo com isso até hoje. Olha que ironia! Eu me deparo com isso até hoje. Então, assim, se blinde das pessoas que não vão somar, dos comentários, sabe? Não desculpa. Não significa que você, ai, nunca mais vou conviver com fulano. Ai, ciclano.
Não, não é isso, mas assim, busca o novo. O novo pode te surpreender. Novas amizades também podem te surpreender, tá? É uma construção. E essa construção, eu quero que você tenha ela na sua vida, porque eu tive. Então, agora nós vamos entrar em três pilares. Eu vou dividir com você os três pilares do meu método, tá? Anotem aí, prestem atenção, foca aqui, não prestem atenção na TV. Sai, vai no quarto, tira esse momento para você, tá? Eu vou compartilhar aqui agora os três. Eu compartilhei os três erros, tá? Que eu vejo que é muito recorrente, que engloba muita coisa. E agora eu vou compartilhar com você os três pilares. Os três pilares do meu método. O que que acontece? Nossa, acho que eu tô comendo um bichinho. O primeiro pilar é o relacionamento com a comida. Se você vem me acompanhando nas minhas lives, eu tenho abordado muito sobre isso, né? Mas aqui eu quero resumir e não ser e não deixar de ser um conteúdo valioso. Então, como você vê a comida? Você já se perguntou isso? Gente, eu vejo a comida hoje como nutrição, prazer, aroma, terapia, sabe? Aguça o meu paladar, nutre o meu corpo. Eu vejo a comida com todas essas qualidades. Eu valorizo o meu alimento que eu tenho na mesa hoje. Isso vai fazendo a diferença de você comer menos. Você vai realmente sentir o sabor, degustar a sua comida. Então, como você vê a comida hoje? Escreva essa pergunta para você responder depois para você mesmo. Escreva essas perguntas para você responder para você mesma depois. Eu acho que vai cair algumas fichas, tá? Qual a sua consciência alimentar? Você já parou para pensar nisso? Muitas vezes, muitas pessoas não lembram nem o que comeu ontem. Ou acha que comer McDonald's no café da manhã é saudável, gente, existe. E não tem nada de errado com isso. É a concepção que você tem de comida, né? Muitas vezes os pais não te passaram, você não teve interesse, ou não aguçou essa curiosidade, sabe? Tá sempre repetindo dietas restritivas, sofrendo, e não tá sabendo o porquê. A consciência alimentar, ela ainda não chegou para você. E tá tudo bem. Só que aqui hoje eu vou te passar muita coisa, muita consciência, tá? De várias coisas, e nas lives eu intensifico, eu aprofundo um pouco mais sobre isso, senão a gente vai se alongar muito aqui, porque é um assunto muito abrangente. Você sabe o que é fome? Você já se perguntou se você não estava com sede, com vontade de comer, com ansiedade, querendo um prazer imediato, descontar um sentimento na comida, ter uma recompensa? E aí você acha que é fome? Fome, gente, é quando você sente aqui, ó, aquele estado de fome. Muita gente deixa de sentir isso, deixa de sentir aquela dorzinha no estômago, ou aquele início de dor de cabeça, ou aquele gosto ruim na boca. Às vezes dá até mau hálito, né, quando a gente está com fome. Essas são as características da fome real, gente. Não é você comer por comer, não é você comer sem nem sentir o gosto. Tem gente que nem sente o gosto. Come tão rápido como na frente do computador, da televisão, sabe? Nem aprecia a comida. Então, saber o que é fome é trazer também um estado de consciência no seu emagrecimento. Outro ponto aqui do nosso pilar é quais os alimentos que te dão mais saciedade? Gente, essa é uma chave, assim, ó, que eu tô entregando para vocês hoje. Você já parou para pensar nisso? Que existem alimentos que nos proporcionam mais saciedade e que você tem que testar isso em você? Eu já sei o que proporciona mais saciedade em mim. Feijão. Feijão é um alimento que, quando eu tô assim, aquela pessoa comendo o reboco da parede,
Porque a gente acontece, gente, oscilações hormonais, tudo, né? Eu sou ser humano, como você. E tem dias que eu quero comer o reboco da parede. Então, se eu como um grão, que seja feijão, grão de bico, gente, grão de bico me proporciona uma saciedade gigantesca. Carne cozida, que naturalmente ela é mais gorda, mas sem acrescentar óleo na forma de preparo. Carne cozida me proporciona mais saciedade. Então, assim, pense os alimentos que te proporcionam também maior saciedade, tá? E aí, o primeiro pilar, gente, do relacionamento com a comida é você comer comida de verdade. Não tem segredo, sabe? É abusar de uma alimentação verdadeira e natura. O segundo pilar é o planejamento. Você já parou para pensar nisso? Com os conhecimentos necessários, você será capaz de planejar e executar os cardápios com total autonomia. Eu recebi um monte de mensagem no WhatsApp me pedindo: me manda a dieta, me manda o cardápio. Não, eu não trabalho com isso. Eu gravei até vídeo para essas pessoas, que eu não trabalho com isso, gente. Eu trabalho em te dar autonomia. Se você quer comer um cuscuz com ovo agora, você vai comer um cuscuz com ovo agora. Sabe? Você não precisa seguir um cardápio, se matar aí, que tem que comer aquilo ali, tal horário, que esse horário só pode se for comer isso. Não. Liberdade, gente. Liberdade, tá? É, do segundo pilar do planejamento, as combinações básicas. Você sabe as combinações básicas de uma refeição? A gente muitas vezes vê isso na escola, né? Às vezes é uma coisa básica. Mas quando você combina a mesma proporção de carboidrato com proteína, e aí acrescenta salada, né, de legumes e vegetais, esse, para mim, é um balanço perfeito. Quando eu proporciono quase ali, praticamente a mesma quantidade de proteína com carboidrato. Porque vai alimentar o meu corpo realmente, vai me dar a fonte energética que eu preciso. E aí, a quantidade, eu vou lidando com o tamanho da minha fome. Conforme o tamanho da minha fome, com consciência, eu vou direcionando essa, dentro dessa combinação, a quantidade desejada, tá? Para matar a minha fome. Outra questão aqui, gente, com planejamento, você consegue ter uma refeição completa preparada em 5 minutos. Quando você aplica, quando você tem a organização e planejamento das suas refeições na semana, você esquenta uma comida e prepara uma salada em 5 minutos. E você gasta pouco, tá? Com planejamento, você vai gastar muito pouco. Porque você não vai ter desperdício, né? Não vai estragar comida na sua casa. Às vezes a comida fica velha, você joga fora. Você vai dosar as porções realmente na marmitinha, não vai sobrar no prato. Então, você vai economizar e você não precisa ficar fazendo pratos, sabe, trabalhosos todos os dias. Não, gente, isso daí deixa para um momento do evento, um final de semana, tá? Um dia especial. O terceiro pilar é o modo de preparo. Essa é a chave, tá? Um grande pilar é o modo de preparo. E aí, nesse modo de preparo, gente, você vai ter a variedade de sabores. Você vai abusar dos temperos. Você vai emagrecer com prazer mesmo, sabe? Com temperos. Você vai abusar na variedade de combinações. E aí entra a questão de preparo sem óleo, sem trigo, sem açúcar. Eu estou constantemente dividindo receitas com você. Tem um monte de receitas lá no meu Instagram, é só você deslizar o dedinho que você vai achar muita coisa. Sem óleo, sem trigo, sem açúcar, tá? Vou ter que fazer uma alimentação restritiva? Não. Você vai aplicar esses três pilares em conjunto
E você vai emagrecer com prazer, sem sofrimento algum, tá? Gente, é muito simples. Ó, a chorosa Tayana mandou aqui. Eu passo direto nesse efeito sanfona. E eu gostaria de parar com o efeito sanfona. Gente, vocês podem parar. É só seguir tudo que eu tô entregando aqui para vocês agora. Que você vai sair desse sofrimento. E agora, pra gente direcionar, né, pro final da nossa live, que já se estendeu aqui praticamente uma hora de live. É, a galera já tá cansada aí de me ouvir, eu não gosto de ser muito enjoativa. Eu vou te entregar o passo a passo. O tão prometido passo a passo, onde você vai realmente girar a chave da sua mentalidade e vai ter o seu emagrecimento tranquilo, com prazer. Então, estão preparados para anotar, para prestar muita atenção agora? Não deu para ver. Estava escrito? Uai, como assim, gente? Vocês não viram? Deixa eu abrir essa porta aqui, eu tô morrendo de calor. Vocês não viram o que estava escrito? Mas é o que eu falei também. O mais importante é o que eu tô falando, porque eu escrevi só alguns tópicos, tá? Então, agora, anotem aí que eu vou entregar o passo a passo para vocês do Emagreça com Prazer, que é o que vocês estavam tanto esperando, né? Vamos lá. O passo a passo para você emagrecer com prazer. Ficou bom esse tamanho de imagem? Ou tá muito pequeno para vocês? Quer que aumenta mais? Sua Nayara tem dificuldade de emagrecer por causa da ansiedade. Então, Nayara, agora nesse passo a passo aqui, eu vou entregar para você. Vai te auxiliar muito, tá? Nesse controle da ansiedade. É, me responde aí, gente. Se vocês estão ouvindo, estão vendo o texto aqui, ó. Conta aí para mim se tá rolando. É porque eu sou nova aqui nessa tecnologia que eu tô apresentando para vocês hoje. Tá pequeno. Então, ficou bom. Então tá. Pode ser assim? Tá bom assim? Conta aí pra mim se tá rolando o texto desse tamanho. Deixa eu entrar aqui no celular, porque aí eu consigo acompanhar os comentários de vocês. Se tá bom o texto nesse tamanho. Porque aqui, se eu saio da imagem, aí vocês não veem. Manda aí pra mim, só se tá ok. Tá ok a imagem desse tamanho? Então, vamos lá. Vamos continuar. Eu tô olhando aqui, pra mim tá ok, tá? A imagem desse tamanho aqui. Pra gente, sem mais delongas, o passo a passo agora pra vocês emagrecerem com prazer. Prestem bastante atenção, tá? O primeiro passo é gire a chave da sua mentalidade. A mudança de mentalidade, gente, vai te trazer consciência da sua imagem. Você vai realmente ver o que é verdade. Muitas vezes a gente vê a nossa imagem distorcida por causa da nossa mente. A mudança de mentalidade, você vai valorizar o que você mais gosta. Por exemplo, eu sempre ganhei mais gordurinha no quadril. Então, a minha barriga sempre foi mais sequinha, mais definida. Então, eu valorizo mais essa parte do meu corpo. Isso me dá mais segurança, minha imagem para mim fica melhor. Tá vendo? É só um pequeno detalhe. Então, valorize o que você acha de bonito em você. É uma boca, é um olhar, passa os cílios. É um cabelo, solta o cabelo. Valoriza você. Se valoriza. Valoriza o que você tem de melhor. Tá? Aí para sua mente. Aí você vai valorizar o que você mais gosta.
naturalmente, você vai ter um autoconhecimento maior, tá? E esse autoconhecimento vai te trazer, te proporcionar mais resultado, tá bom? Por quê? Com o meu autoconhecimento, por exemplo, eu sei ter mais controle da minha ansiedade. Olha só que legal, quando você tem mais autoconhecimento. Então, a mudança de mentalidade vai te trazer mais consciência da sua imagem, você vai valorizar mais o que você gosta, vai te trazer mais autoconhecimento, isso é primordial na sua mudança. O segundo passo é não pense em dieta, tá? Quando você pensa em dieta, toda dieta, gente, dá certo. Por quê? Porque toda dieta você vai se restringir de alguma coisa. E quando você voltar a consumir aquele alimento, você vai guardar. Porque você não teve o controle, você não adquiriu equilíbrio entre os alimentos. Você tirou algo. E aí, quando você volta, é puff! O efeito sanfona, ele vem assim, de avalanche. Então, pense na qualidade dos seus alimentos. Não fique preso em dieta. Quando você pensa na qualidade, você consegue ter mais resultado. Terceiro passo é alimente o seu corpo. Quando você alimenta o seu corpo, eu tenho para mim, e eu vi isso num documentário, o meu corpo, ele é uma máquina, tá? Então, eu alimento o meu corpo pensando na longevidade. E aí, com isso, diminui a ansiedade, né? Você não fica preso ali nesse pensamento da dieta. Você tá apenas alimentando o seu corpo. E como eu alimento o meu corpo hoje? Hoje eu alimento o meu corpo com ar. Ai, Renata. Sim, com ar. A respiração aumenta o meu controle da minha ansiedade. Aumenta o controle da minha ansiedade e me proporciona mais concentração. Quando você faz meditação, naturalmente vai aumentando o seu poder de concentração. Então, eu alimento o meu corpo hoje com ar, com comida, mas a comida, além do prazer, para mim, ela é a cura, e com exercícios físicos. Porque os exercícios físicos alimentam os meus músculos e libera hormônios, tá? O quarto passo, beba mais água. Ah, Renata, você descobriu o mundo nesse passo? Não, mas às vezes a gente se esquece. Eu me esqueço. Tem dia que eu falo, meu Deus, como assim? Cadê meu copão de água? Cadê minha água? Então, não custa lembrar desse passo. Beber mais água. Agora, vamos fazer o seguinte. Imagina um motor de carro. Se você não coloca água, ele funde. Agora, compara o seu motor, o motor de um carro com o seu corpo. Se você não colocar água suficiente, ele vai sobrecarregar. As funções do seu organismo vão ficar sobrecarregadas. E aí, além de reter mais líquidos, as impurezas não vão embora. Então, beba água sim, é um passo importante. Ser ativa. Eu quero proporcionar um momento para você agora, que eu quero que você feche os olhos nesse passo de ser ativa. Feche os olhos, todo mundo. Feche os olhos. E eu quero que você se imagine, abre aqui, 30 anos. Tá? Se imagina agora, feche os olhos, não olha mais na tela. Concentra e se imagina daqui 30 anos. Aí agora, responda para você mesma. Se você não for ativa agora, você está se imaginando aí daqui 30 anos. Se você não for ativa agora e criar esse hábito agora, esse passo de ser mais ativa, você vai criar depois? Você vai criar esse hábito daqui 30 anos? Nessa sua imaginação aí, do jeito que você está se vendo? Mas não vai nunca.
Abre o olho, acorda, abre o olho e vê que se você não criar o hábito agora de ser mais ativa, você não vai criar esse hábito daqui 30 anos. Você vai estar com um monte de problema de saúde, você não vai conseguir resgatar essa vontade de ser ativa se você não começar a ser ativa agora. Daqui 30 anos você vai estar com um monte de problema de saúde. Então, hoje eu sou ativa plantando o amanhã. É simples, gente, tá? O sexto passo é a questão para você fazer o planejamento das suas refeições. E aí, eu quero que você me fale. Lembra aí, quantas coisas nós comemos sem dar importância? Que passa despercebido, né? Que você comeu ontem, hoje, por exemplo, uma balinha, bebeu um copinho de refrigerante, mordeu um pedaço de doce, comeu uma bolacha. Sim, você pode ter feito esses atos aí, pode ter ingerido esses alimentos. A gente come pela força do hábito e come o que está mais fácil. Então, quando você não planeja, você vai estar sempre pronto, você vai estar sempre comendo as coisas que estão prontas. Olha só. Entendeu? E aí, quando você come o que está pronto, você não tem certeza, muitas vezes, do que você está comendo. Porque muitas vezes você não preparou, você não sabe quais são os ingredientes, você não sabe o que tem ali. Então, fazer um planejamento das suas refeições é, sim, importantíssimo. O sétimo passo já está perto de acabar, tá, gente? Fica aí, não sai não. O sétimo passo é aprenda receitas práticas. Por quê? Para você que fala sempre que não tem tempo, nossa, como eu escuto isso. Ah, eu não tenho tempo. Então, essa é para você, tá? Quando você fala que não tem tempo, e aí eu monto minhas marmitinhas, as minhas refeições, para a semana, em apenas uma hora, tá? Em uma hora eu cozinho, sujando apenas duas panelas, e tenho a comida das refeições principais, almoço e janta, para 7 dias. E aí você vira para mim e fala que não tem tempo. Tá? Eu tirei uma hora da minha semana. Receitas de lanche rápido, gente, facilita muito. Então, quando você aprende receitas práticas, é para você não boicotar o seu resultado com lanches, fazendo pedidos de lanche, tá? Sendo escravo do pão de queijo, da bolacha. Quando você aprende receitas práticas, você faz rápido, né, um lanchinho, e ainda organiza as suas refeições da semana. Agora, é um passo que eu acho muito importante, que eu demorei muito a aprender isso aqui, tá? Demorei muito mesmo, de verdade. Eu demorei muito me permitir ter resultado. Permita-se ter resultado. Fala aí no chat pra mim, quantos anos você tem? Eu tenho 31. Daqui 30 anos eu tenho 61. Mas agora, conta aí pra mim, manda no chat. Quantos anos você tem? Depois do nosso exercício de imaginar daqui 30 anos, me contem quantos anos você tem. Se você tem maus hábitos a vida toda, por exemplo, eu tenho 30 anos, estão mandando aí, ó, 36, 32, 63. Agora pensa, se você teve maus hábitos, 30 anos, tá? Você comeu mal, bebeu refrigerante, sabe? Da adolescência até agora deu aí 20, 30, 40 anos se alimentando dessa forma. Agora, você quer emagrecer em uma semana. Me conta aí, gente, como é esse cálculo?
Você ficou 10, 20, 30 anos comendo o que você queria, tendo o prazer que você queria comendo, e agora você quer emagrecer em uma semana? Camarada, isso não vai dar certo, minha cheirosa. Tá? Não é assim que funciona. Eu até entendo o seu desespero, mas você vai precisar de consistência nos treinos, na alimentação, tá? E para você ter esse resultado, para você se permitir ter esse resultado, você vai precisar de muita paciência. Falta paciência quando você quer ter um resultado. E você precisa de paciência, gente. Ter paciência é você permitir que você tenha resultado. E agora? Ah, eu coloquei até uma ilustração aí da imagem. Quem já viu essa imagem aí no chat? Fala para mim. Me fala aí se você vai ser a pessoa 1, 2, 3 ou 4. A pessoa 1 é o quê? Aquela pessoa que não se permite, que deita no sofá, meu amor, e fica esperando cair do céu o resultado. A segunda pessoa é aquela que quer emagrecer 5 quilos em uma semana. A terceira pessoa é aquela que cria um estilo de vida saudável. Olha onde ela chega. E a quarta pessoa é aquela que toma laxante diurético. Olha só como combina as figurinhas, gente. Eu dei muita risada fazendo isso. A primeira deita no sofá, né? Não acha nenhum tesouro. A segunda emagreceu 5 quilos, acha que achou o tesouro, que achou a solução da vida. Vamos para a quarta e depois a gente volta para a terceira. A quarta toma laxante diurético, baixa o peso da balança, acho que emagreceu, né? Achou ali uma pepitinha de ouro. E a quarta, gente, cria o seu estilo de vida. É isso que é duradouro, o resto da sua vida. É isso que eu quero proporcionar aqui para vocês, que é o nono passo. Que é você criar o seu estilo de vida saudável. Você vai ter o tesouro para o resto da sua vida. Você vai ter esse resultado, esse emagrecimento para o resto da sua vida. Tá bom? Então, tudo fica mais fácil quando você cria o seu estilo de vida saudável. Não estou pedindo para você copiar o meu estilo de vida saudável, não. Estou pedindo para você criar o seu. Pegue as minhas estratégias e adapte na sua realidade. Traz para a sua realidade e crie o que é simples, o que é fácil para você seguir para o resto da sua vida. É assim que você vai criar o seu estilo de vida saudável. Você girou a chave do seu emagrecimento definitivo quando você cria o seu estilo de vida saudável. E eu te dei o mapa para emagrecer com prazer. Essa aula aqui, esse evento, foi para te dar o mapa para você emagrecer com prazer. E agora é só você percorrer o caminho e o seu emagrecimento será como a cereja do bolo. O seu resultado, ele vai chegar como a cereja do bolo, gente, de forma tranquila, de forma realmente sustentável. Você ficou com alguma dúvida do passo a passo? Se você ficou com alguma dúvida, manda aí para mim que eu vou te responder. Manda aqui que eu vou responder todas as dúvidas. Se você gostou desse passo a passo de emagrecer com prazer, gente, eu entreguei todo o meu conhecimento aqui para vocês, tá? E agora, conforme eu venho prometendo nas minhas lives do Instagram, eu vou abrir a primeira turma do programa 90 Chaves de 2021. Uma turma surreal. Por quê? Porque eu vou fazer todo o processo junto, porque eu estou de pós-parto. Então, como funciona o meu programa 90 Chaves? É você emagrecer com comida saudável, prática e barata, passo a passo comigo. 90 dias de acompanhamento diário, tá? Comigo. Você vai ter o meu livro de 90 receitas chaves, aulas ao vivo no Zoom, semanais, tá? Por 3 meses.
O primeiro módulo vai ser de 90 sabores de marmitas. Sabe quando você quer emagrecer, mas não tem ninguém que te ensina a variedade de sabor que você pode ter nas refeições principais? Pois é, agora você não precisa mais comer a mesma coisa todos os dias. Você vai saber variar os sabores das suas refeições. Os módulos 2, 3, 4 e 5 são receitas saudáveis, práticas e baratas. Você pode ter prazer nas refeições sem gastar muito tempo e dinheiro, tá? Dentro do programa 90 Chaves. O acesso à comunidade secreta do programa 90 Chaves no Facebook, porque quando nós estamos juntas, o processo acontece mais fácil. Lembra que eu falei do meio, que o meio influencia muito? Pois é, na nossa comunidade você vai ter pessoas com o mesmo objetivo que você. E você não vai sofrer. Você vai ter pessoas para conversar, para partilhar as suas dificuldades, as suas felicidades, os seus pratos, a sua rotina, os seus desejos, né? Os seus momentos tristes e principalmente os felizes, para motivar uma outra. E aí, todo esse conteúdo você tem acesso a ele por um ano na plataforma com login e senha. E aí, eu separei dois bônus exclusivos para essa turma, tá? Na próxima turma, não necessariamente vai ter esses bônus, que é videoaula de 9 treinos para você fazer em casa, tá? Se você mora, é dona de casa como eu, trabalha em casa, é autônoma como eu também. Você vai fazer de casa os seus treinos, 15 minutos, todos os dias. Não vai enjoar dos treinos, é um treino por semana, sabe? Pra você ficar com foco total. E um curso de mudança de mentalidade, porque você gira a chave do emagrecimento, mudando também a mente. Então, eu achei importante proporcionar esse bônus. Do meu curso, eu tenho um curso de mudança de mentalidade e eu acho que vai somar muito na sua transformação. Qual vai ser o valor desse curso? Você deve já estar se perguntando. Mas antes eu quero te perguntar: quanto custa para você querer sair com o namorado, com alguém da família ou amigos e não encontrar nenhuma roupa no seu guarda-roupa que te faça sentir segura e poderosa? Quanto custa isso para você? Quanto custa se sentir frustrada todas as vezes que você faz dieta e engorda novamente? Quanto custa isso para você? Quanto custa você viver insegura e se sentir e se esconder, gente, atrás de alguém na hora de fazer a foto? Quem já fez isso? Eu já fiz isso. Sabe? Jogo meu irmão, jogo alguém, dou uma encaixada aqui e me escondo na hora da foto. Aí sabe quando você vai olhar a foto e fica procurando a que você se escondeu mais para você postar? Quanto custa isso para você? Investimento mensal. Você já imaginou quanto é o investimento mensal para você ter tudo isso que eu falei aqui com você agora? Marmitinha Fit. Não sai por menos de R$ 1.500. Personal duas vezes na semana, R$ 500. Academia mais barata, tá? De bairro, R$ 150. Endocrinonutricionista que vai te dar um cardápio aí para você seguir, R$ 500 a consulta, tá? Por mês. Manipulados não sai por menos de R$ 800. Um remedinho para ajudar. Total, R$ 3.450 você vai gastar por mês. E se você quiser um acompanhamento por 3 meses, igual eu dou no meu programa, você vai gastar R$ 10.350. E qual é a chance de você se frustrar depois de tudo isso aqui? 50%. Porque mesmo tendo tudo isso, se você não fizer a sua parte, os 50% da sua parte, não vai ser 100% seu emagrecimento, você vai continuar frustrado. Investimento para o acompanhamento de 3 meses comigo
é apenas R$ 997. Tem noção disso? Que eu vou te acompanhar diariamente. E o meu valor, o curso do programa 90 Chaves, é apenas R$ 997, gente. Que isso, você pagaria apenas num cardápio, né? Num cardápio e em 10 dias de marmitinha. Resolveu a sua vida? Não, né? Você precisa do conhecimento, você precisa do seu estilo de vida saudável. E como é a primeira turma de 2021, e eu vou fazer junto, porque eu quero sim recuperar, voltar para a minha melhor performance depois do meu parto, eu vou fazer juntinho com vocês. Eu vou fazer apenas para a primeira turma de 2021, agora vai ser bom demais para ser verdade, tá? R$ 497, eu vou te acompanhar por 3 meses. Você tem noção o que é isso? Ter o meu acompanhamento diário, tirando suas dúvidas. Por apenas R$ 497, você vai investir só isso. E eu vou te acompanhar 3 meses, vou tirar suas dúvidas diariamente, te passar todo o meu conhecimento. A gente vai adaptar isso dentro da sua realidade. E você ainda pode parcelar em até 12 vezes de R$ 49,70. Já imaginou? Vou te dar uma garantia incondicional. Se em 15 dias... Renata, eu entrei no seu programa em 15 dias, eu não gostei, não é para mim. Ou melhor, você não precisa falar nada. Você vai só mandar um e-mail e falar: quero cancelar a minha inscrição. Sem nenhuma burocracia, tá? Pro e-mail programa90chaves@gmail.com e eu vou te devolver o seu dinheiro 100% integral, tá? Se em 15 dias você não gostou da minha aula, não gostou do conteúdo, não gostou dos vídeos, não gostou do treino, não gostou das receitas, não gostou da comunidade, não gostou de ninguém que tá no programa, não quer fazer parte, isso não é para você. Construir um estilo de vida saudável não é para você. Você vai continuar no sofrimento, fazendo as dietas, bebendo seu remedinho aí, que tá tudo bem com isso, não tem nada de errado. É só você mandar um e-mail que eu vou devolver o seu dinheiro. Tá? E agora, aproveite e garanta o seu emagrecimento com acompanhamento de 3 meses, clicando no link que o Rafael vai mandar agora aí no chat para vocês, tá? É só preencher os seus dados e assim que efetuar o pagamento, você vai receber um e-mail com login e senha. E aí você vai me mandar um e-mail e eu vou te mandar o acesso à página, né? Lá no, nas aulas da plataforma já tem também o acesso à comunidade, eu tenho que te aceitar. Se você tiver dúvidas, você pode mandar na plataforma, no e-mail, na comunidade. Eu vou estar sempre te respondendo diariamente. Então, se você gostou, clique agora no link aí do chat que o Rafael vai mandar para vocês, tá? Rafael, manda o link aí para mim. Manda de novo, se a galera comentou alguma coisa. Manda de novo o link. Que a galera já vai se inscrever, já vai conferir, você pode parcelar. E hoje você vai ter... Deixa eu copiar o link aqui, gente, mandar para vocês, que eu acho que o Rafael não está conseguindo mandar o link. Vou mandar no chat aí para vocês agora. Peraí. Ó, é só clicar nesse link e se inscrever, tá? Que você vai ter o meu acompanhamento por 3 meses. Vocês conseguem clicar no link? Fala para mim se tá rolando o link. Clica aí agora, confira, chame a sua amiga, gente. Convida uma amiga para participar com você. Vai ser maravilhoso ter uma pessoa com você, tá? E é isso, gente. Eu espero que tenha somado na sua transformação. Eu passei de verdade o passo a passo
para você emagrecer com prazer. E eu vou encerrar aqui hoje, tá? Clica aí no link, já faça sua inscrição, já garanta, parcela no cartão. E continue ligado nas minhas lives. De segunda a sexta eu faço live no Instagram, entregando muito, muito conteúdo. Todo esse conteúdo que vocês viram aqui, lá eu aprofundo ainda mais, tá? Para você realmente conseguir ter o seu estilo de vida saudável. Hoje eu entreguei um passo a passo de pegar na mão, tá? De ser mesmo amiga de vocês, porque eu fiz esse comprometimento de ensinar você a emagrecer comendo, com prazer, e eu entreguei o prometido. Então, faça um bom proveito dessa aula. Ah, e eu tenho um presente só para vocês que ficaram aqui até o final. Eu preparei um guia para você emagrecer 5 quilos, tá? Brincando assim. Preparei um guia para te dar de presente para você que realmente ficou aqui até o final. Rafael falou que mandou, mas eu vou mandar aqui de novo, tá? Não custa mandar várias vezes para vocês baixarem esse guia. E ter, gente, esse guia, sabe aquele minuto de sabedoria que a gente lê, espiritual? Pega esse guia aí por uns dias, junto com um minuto de sabedoria, junto com o momento que você fala com Deus, que você lê a Bíblia. Entregue também ao seu estilo de vida saudável. Porque, gente, quando você muda o seu estilo de vida, você também se torna uma pessoa melhor. A gente é verdadeiramente, de coração, o que a gente come. Você não precisa fazer o meu programa para você emagrecer. Se você pegar todo esse meu conhecimento que eu estou te passando aqui hoje, você vai emagrecer. Entrar no meu programa é você ter um apoio, é você ter uma pessoa para tirar as suas dúvidas diariamente, é você ter companheiras, é você emagrecer em conjunto, né? Você tá no meio, você tá em comunidade, a gente se torna sempre mais forte. Mas se inscreva, se você tá com vontade de fazer parte dessa comunidade, clica aí agora no link, não perca essa oportunidade. Porque 497, gente, vai ser apenas essa turma, tá? A próxima turma, a segunda turma do ano, já vai voltar pro valor normal. 997. E quando eu falo que é só essa turma, é porque é só essa turma mesmo, tá? Eu atendo vocês por 3 meses. É um compromisso. E eu honro os meus compromissos. Vocês ficaram com alguma dúvida? Tem alguma dúvida? Seu esposo fala isso sempre nas lives dele. É, a gente tá em muita sintonia, viu, gente, no trabalho aqui. Ficou com alguma dúvida? Não, exatamente, não dá certo mesmo. Ai, gente, obrigada, viu, pela audiência de vocês, por vocês terem participado no chat. Eu tô olhando aqui se alguém tem dúvida. Se ficou alguma dúvida, pode me perguntar. Se você ficar com dúvida depois, me manda no direct, eu respondo todo mundo, gente. Eu respondo com bom humor mesmo, sabe? Eu respondo a qualquer momento. Às vezes pode demorar um pouquinho, mas eu respondo. Eu tô olhando o chat aqui para ver se ficou alguma dúvida e tal. Acho bacana não deixar ninguém com dúvida. Então foi isso, gente. Do Cinete, não chegou a tempo. Eu vou disponibilizar, Cheirosa. Eu vou, só para as pessoas inscritas, eu vou mandar esse vídeo no e-mail, tá? Mas para as pessoas que não são inscritas, não vão ter acesso. Então, quem foi inscrito vai ter acesso por 1 ou 2 dias. Eu vou ver aqui o que eu disponibilizo, tá? Para assistir essa aula, que você vai amar. Tá bom? Gente, gratidão. Obrigada por vocês estarem aqui comigo até agora. Eu espero ter somado muito na transformação de vocês. E é isso. Boa noite. Clica aí no link, vem pro programa 90 Chaves, porque esse programa 90 Chaves eu vou fazer junto. Não conta pra ninguém, não. Mas eu vou fazer junto, todos os dias. Preciso de vocês também, no meu foco.
Gente, eu vou voltar agora com foco total, tá? Cheirosa, só arrasta aí para cima, tem um link aqui, ó. Drive, Google, é o meu guia, tá bom? Que eu fiz aí gratuito para vocês. Aproveitem, já baixem, já cliquem para se inscrever. E aproveitem esse conteúdo que eu entreguei maravilhoso para vocês. Eu fiquei vários dias preparando essa aula, porque eu queria que fosse incrível. E foi incrível. Eu consegui entregar tudo que eu queria para vocês hoje. Tá bom? Beijão, deixa eu ir com o Davizinho, tá só me esperando. Um cheiro, gente. Fica com Deus.